Educação. Ah, educação. Tema apontado por especialistas como o único mecanismo que salvaria a nação. Mas por que é que isto não se resolve no Brasil? Não é por falta de dinheiro que a educação é problemática, é por falta de prioridade. O Brasil é um país que, quando resolve o problema da elite, da minoria, esquece do povo. E da educação dos filhos dos ricos está resolvida, não está ruim, não. Tem escolas excelentes nesse país. Isso não é só com educação, isso é com saúde, isso é com transporte. Os aeroportos são ótimos, as rodoviárias são ruins. Só tem duas coisas no Brasil que foram resolvidas para o povo e para a elite da mesma forma. A campanha para erradicar a poliomielite e o programa de apoio às pessoas com HIV. Sabe por quê? Porque o vírus dá em rico e pobre. Se o analfabetismo pegasse, você tocou a mão no analfabeto, ficava analfabeto de novo, não tinha mais analfabetismo no Brasil. Claro, gente. Uma revolução educacional requer recursos. Requer recursos. E muitos recursos num país, né, da dimensão do Brasil. Como é que nós vamos fazer, sendo que dos recursos públicos disponíveis, quase todos eles são destinados apenas ao pagamento dos juros da dívida? Com esse modelo que está aí, é possível fazer uma revolução no ensino? Primeiro é preciso mudar esse modelo, tendo uma dúvida. Não é possível um modelo que leva quase que um terço dos nossos recursos públicos para pagar juros. Também não é possível um país que gasta 20 vezes mais com aposentados do que com crianças. O governo federal, não a soma total, incluindo municípios e estados, mas o governo federal gasta quase 20 vezes mais com nós velhinhos do que com 40 milhões de crianças. Não tem futuro. Nem a aposentadoria vai ter futuro. Um dia vai acabar. Como a Varig acabou, vai acabar a aposentadoria. Tudo isso é necessário mudar. O que eu acho que não pode é esperar que mude o modelo para botar a criança na escola. Não pode. Porque a gente não vai mudar amanhã. Não vai mudar daqui a um ano. Vai demorar a mudar. Até porque a gente só vai conseguir realmente mudar o modelo econômico brasileiro quando todas as crianças forem educadas. São elas que vão mudar. Nossa geração, Zé Maria, não vai mudar esse modelo. Nossa geração criou esse modelo. Não você e eu. A gente não tem culpa disso. Mas foram pessoas da nossa idade que perverteram o Brasil endividando, gastando dinheiro onde não era necessário, errando nas prioridades, se endividando. Agora, eu não acredito que a geração da gente vai fazer isso. Até porque, se você é mais... Tem gente que diz, basta não pagar a dívida. A gente não sabe o que acontece, mas boa coisa não vai ser. Porque esses caras têm poder. Às vezes eu comparo, muitos não gostam. O Brasil foi sequestrado e estão cobrando o resgate. Esses 200 bilhões por ano é o resgate. Quando o sequestrador é forte, se você não pagar o resgate, ele mata. Mas tem que começar já. E o caminho passa pela universidade. Só a universidade é que vai poder formar os professores que nós precisamos, dar os ensinamentos que nós precisamos, escrever os livros. É a universidade que pode melhorar a educação de base. Ao mesmo tempo, sem a educação de base, a universidade não melhora. Porque hoje, a universidade brasileira escolhe seus alunos entre uma pequena minoria que termina o ensino médio. Joga fora um potencial imenso de cérebros que ficaram para trás. Fora da educação não tem salvação. A Coreia do Sul, saída da ocupação japonesa, da invasão do norte, era um país arrasado. Decidiu investir em educação e na formação de 800 mil cientistas, e é a potência econômica de hoje. O Brasil vive de reformas na educação, quando o que deveria ser feito é uma revolução na educação. Mas o candidato a presidente, que apresentou a educação como prioridade absoluta, teve 2,5% de votos. Parece que o Brasil não quer educação, porque a educação liberta. Quem tem educação é menos enganado por populistas e demagogos. A educação converte pessoas em cidadãos. Investimento maior em educação é gasto menor em saúde e segurança. E educação sem qualidade é só um arremedo improdutivo, um improviso, um engodo. Mas o que diriam os professores?
Será que o poder público dá espaço para que possam se manifestar? Pelo menos conseguir sintetizar minimamente essas angústias. Mas também como as pessoas apresentam muitos números, e como sempre colocam, os números são irrefutáveis, eu gostaria também de apresentar um número para iniciar a minha fala, que é um número composto por 3 algarismos apenas, bem diferente dos outros números que são apresentados aqui com tantos algarismos, que é o número do meu salário, né? Um 9, um 3 e um 0. Meu salário base, R$930. E aí eu gostaria de fazer uma pergunta a todas e todos que estão aqui, sim, nível superior, com especialização. Se vocês conseguiriam, mas também respondam só se não ficarem constrangidos, obviamente. Se vocês conseguiriam sobreviver ou manter o padrão de vida que vocês mantêm com este salário? Não conseguiriam. Certamente, esse salário ele não é suficiente para pagar nem a indumentária, né, que os senhores e as senhoras utilizam para poder frequentar esta casa aqui. Não é? Então, assim, a minha fala não poderia partir de um ponto diferente desse, porque só quem está em sala de aula, só quem está pegando 3 ônibus por dia para poder chegar ao seu local de trabalho, um ônibus precário, inclusive, é que pode falar com propriedade sobre isso. Fora isso, qualquer colocação que seja feita aqui, qualquer consideração que seja feita aqui, é apenas para mascarar uma verdade, que é uma verdade visível a todo mundo, que é o fato de que em nenhum governo, em nenhum momento que nós tivemos no nosso estado, na nossa cidade, no nosso país, a educação foi uma prioridade. Em nenhum momento. Certo? Então, assim, me preocupa muitíssimo a fala da maioria aqui, inclusive da secretária Betânia Ramalho, com todo respeito, que é, não vamos falar da situação precária porque isso todo mundo já sabe. Como assim não vamos falar da situação precária? Gente, nós estamos banalizando isso daí? Estamos aceitando a condição precária da educação como uma fatalidade? Estão me colocando dentro de uma sala de aula com um giz e um quadro para salvar o Brasil? É isso? Salas de aula superlotadas, com os alunos entrando a cada momento com uma carteira na cabeça, porque não tem carteiras nas salas. Sou eu a redentora do país? Não posso, não tenho condições. Muito menos com o salário que eu recebo. Tá certo? A secretária disse ainda que nós não podemos ser imediatistas, ver apenas a condição imediata. Precisamos pensar a longo prazo, mas a minha necessidade de alimentação é imediata. A minha necessidade de transporte é imediata. A necessidade de Jéssica de ter uma educação de qualidade é imediata. Certo? Então, eu gostaria de pedir aos senhores, inclusive, que se libertem dessa concepção errônea, extremamente equivocada, isso eu digo com propriedade, porque sou eu que estou lá, inclusive, além, propriedade maior até do que os grandes estudiosos, parem de associar a qualidade de educação com o professor dentro de sala de aula. Parem de associar isso daí. Porque não tem como você ter qualidade em educação com professores 3 horários em sala de aula. Certo? Porque é assim que os professores multiplicam os 930. 930 de manhã, 930 à tarde, 930 à noite, para poder sobreviver. Não é para andar com bolsa de marca, nem para usar perfume francês. Certo? É para ter condição de pagar a alimentação dos seus filhos. É para ter condição de pagar uma prestação de um carro, que muitas vezes eles compram, para poder se locomover mais rapidamente entre uma escola e outra, e que eles precisam escolher o dia em que vão andar de carro, porque não tem condição de comprar o combustível. Tá certo? Então, a realidade nosso, o cenário da educação no Rio Grande do Norte hoje, é esse. E eu não me sinto constrangida em apresentar o meu contra-cheque, nem a aluno, nem a professor, nem a nenhum dos senhores aqui, porque eu penso que o constrangimento deve vir de vocês. Sinto muito, eu lamento, mas deveriam todos estar constrangidos, entende? Então, assim, entra governo e sai governo, e eu peço desculpa mais uma vez, Betânia, mas não tem novidade na sua fala. Sempre o que se solicita da gente é paciência.
É tolerância. E eu tenho colegas que estão aguardando pacientemente há 15 anos, há 20 anos, por uma promoção horizontal. Professores que morrem e não recebem uma promoção. Então eu quero pedir à secretária, em primeiro lugar, paciência também. Porque nós não aguentamos mais esse discurso. Não aguentamos. O que nós queremos é objetividade. Como é que é? Queremos sair desse impasse? Queremos. Mas como? Sem nenhuma proposta, de mãos abanando? Voltar mais uma vez desmoralizado para a sala de aula, para o aluno dizer, professor, a gente ficou aqui sem ter aula e só isso. Vocês receberam 20 reais, 30 reais, dão risada. Pedimos ainda, secretária, respeito. Para que a senhora não vá mais à mídia dizer assim, pedimos flexibilidade, como se nós fôssemos os responsáveis pelo caos, que na verdade só se apresenta para a sociedade quando nós estamos em greve, mas que está lá todos os dias, dentro da sala de aula, dentro da escola, em todos os lugares. Certo? Então, respeito. Não se refira à nossa categoria dessa forma. Não se refira. Nem se refira apenas como se fosse a direção do síndico que está querendo fazer essa greve. Não é não. É 90% da categoria. 90% da categoria no estado inteiro, nos interiores, aqui na capital. Certo? Pedimos aos deputados apoio. Estejam mais presentes, participem ali. Vão à nossa assembleia, procurem ouvir esses trabalhadores. Procurem saber a realidade. Certo? Pedir à promotoria que esteja com a fiscalização efetiva ao Ministério Público. Que não seja para dizer, professor não pode comer desse cuscuz não, porque é um cuscuz alegado que a gente come, o cuscuz da merenda. Porque a promotoria está para lhe dizer que a merenda é do aluno, não é do professor. Certo? É assim que funciona. Diga-se de passagem, nós não temos recurso para estar nos alimentando diariamente fora de casa. Não temos para isso. Certo? Então, são muitas questões mais complexas, certo? São muitas questões muito complexas que poderiam ser colocadas aqui, mas, infelizmente, o tempo é curto e eu gostaria de solicitar isso. Em nome dos meus colegas que comem o cuscuz alegado, em nome dos meus colegas que pegam 3 ônibus para chegar ao seu local de trabalho, em nome de Jéssica, que está sem assistir aula nesse momento, mas que fica sem assistir aula por muitos outros motivos, por falta de professor, por falta de merenda, certo? É isso que eu quero dizer. Eu posso ajudar? Não, só estou dando uma olhada nas graduações. Obrigado. Eu tenho uns modelos aqui da Unilook que são a sua cara. Tá todo mundo usando, ó. Quer provar? Olha, ficou ótimo. Gostou? Eu gostei. Mas eu estou entre essa e aquela do direito, sabe? Faz o seguinte, leva essa. Se você mudar de ideia até 6 meses, vem aqui, a gente troca pra você. Não sei. Quer ver você mudar de ideia? Olha essa pós. Olha essa pós. Quanto é que tá? Se você levar a graduação mais a pós, eu te faço por 2 anos e meio. 2 anos e meio? Quer um doutoradinho também? Não, esse eu sei que é pesado. Imagina, eu tô aqui pra te ajudar. Vai levar um doutorado também. Olha esse doutorado. Doutor! Doutor, seu nome... Pereira. Doutor Pereira. Essa graduação, mas essa pós, com doutorado por 2 anos. Não sei, viu? Então eu vou te dar essa bolsa aqui. Também da Unilook. Ah, eu quero. É, mas a bolsa você tem que me devolver em 3 meses.